Olá, minha gente! Muito boa tarde! Estamos aqui hoje para falar de um tema super, super, super. Vamos falar de Venezuela, eleições. Venezuela e eleições é quase redundante. A Venezuela está sempre fazendo eleições. Eles estão saindo de uma, estão entrando em outra. E quando não estão, estão já pensando em qual a próxima que vão fazer. Pois bem, a relevância deste tema é que, se vocês estão acompanhando bem, e espero que esteja acompanhando aqui pela Diálogos do Sul, vocês devem se lembrar que a Venezuela está vivendo uma situação bastante sui generis, né? O país tem, entre aspas, dois presidentes. Por quê? Porque Nicolás Maduro, presidente constitucionalmente eleito, e tem Juan Guaidó, o presidente autoproclamado da Praça Altamira. Então, essas duas pessoas, alguns países reconhecem Juan Guaidó e outros, a maioria, reconhece o presidente Nicolás Maduro. E Venezuela terá eleições parlamentares no final do ano. E qual é a novidade? A novidade é que está sendo feito todo um acordo para que a oposição, que tem de um lado Juan Guaidó, do outro lado Henrique Capriles, e ainda tem o terceiro lado com outros personagens, tem muitos lados a oposição da Venezuela. A novidade é que o governo tenta fazer com que a oposição se convença a participar do pleito, se convença a participar das eleições. Porque sim, minha gente, não é algo assim natural. Teve eleição, convocou e todo mundo vai participar, como tem acontecido, como a gente costuma ver no Brasil. Não, já aconteceu em várias ocasiões de oposição se retirar e não participar do pleito. Isso faz com que aí vários países reclamem, porque diz que não tem legitimidade, quando, na verdade, você teve um grupo que foi chamado a participar, mas não o fez. Como o país é complexo, como a política ali tem muitas nuances, que às vezes nós do exterior, né, fora do país, temos muita dificuldade para entender, hoje nós vamos falar com o queridíssimo Carlos Hom, que é vice-presidente para América do Norte e também presidente do Instituto Simão Bolívar. Ele vai tratar aqui conosco desses meandros, né, dessas particularidades da política. Por isso, dúvidas que vocês tenham, pode mandar tanto no Facebook quanto no YouTube, tá? Que a gente vai dialogando aqui com ele. Vamos ver quem já chegou por aqui. Não se esqueçam de compartilhar, curtir este vídeo e compartilhar com os seus amigos. O André mandou um boa tarde, Luiz Longini também mandou um boa tarde. Minha conexão ficou péssima, mas estamos aqui. Luiz mandou obrigado pelo atendimento, resolvi meu boleto. Que maravilha, Luiz, muito obrigada. E a Ana Laura, boa tarde. Boa tarde, Ana, sempre aqui com a gente. Chuck Siqueira, se o assunto é Venezuela, vai ter polêmica. Babado. E a Lúcia Mari Ramos mandou também aqui um boa tarde. Bom, então é isso, vamos trazer nosso convidado super especial. Olá, Carlos, seja muito bem-vindo. Carlos Ron aqui conosco, seja muito bem-vindo. Muito obrigada por atender nosso convite. Muito obrigado, Vanessa. Feliz de estar aqui. Para começar, bom, primeiro, antes de entrar no tema político diretamente, a Venezuela está sofrendo um bloqueio por parte dos Estados Unidos, e isso acontece em plena pandemia de coronavírus. Você poderia dar um panorama, por favor, de como está a situação aí em Caracas? Como que vocês têm conseguido encarar esse momento? Diosdado Cabello, líder venezuelano, pegou Covid, então, assim, a situação da pandemia se agravou um pouco. Qual que é o panorama aí neste momento? Na verdade, assim, em comparação com outros países da região, a gente não tem tido tem sentido os efeitos tão fortes como outros lugares, né? No princípio, a gente tem ainda um número de contágios perto dos 60 mil, eu acho, nesse momento. E ainda o número de falecidos é baixo.
Agora, o tema importante é que a dificuldade que apresenta para a gente ter esse bloqueio dos Estados Unidos para lidar com o tema da pandemia, porque a gente tem um bloqueio geral que faz mais difícil a aquisição de medicamento, de alimento, de todas as coisas que a gente precisa. Na normalidade do dia a dia e que ainda vira mais necessário no meio da pandemia. Por exemplo, vocês no Brasil, a gente comentava outro dia que vocês não sofrem bloqueio se vocês precisam comprar equipamento de médico, de proteção para as pessoas. Você vai no mercado, vem a oferta, e aí vocês podem decidir qual é o melhor preço e comprar. O problema com a Venezuela é que, com o regime de medidas coercitivas unilaterais dos Estados Unidos, que eles chamam de sanções, que são ilegais, porque não tem respaldo do direito internacional, aí eles colocam uma espécie de clima adverso para as empresas. As empresas não querem vender para a Venezuela, porque eles têm o temor de que tenham alguma medidas em contra dessas empresas, tem alguma medida legais que depois vão ferir eles nos Estados Unidos ou no negócio nos Estados Unidos. Então você tem, primeiro, a dificuldade de conseguir quem queira fazer o negócio com a Venezuela. Se você tem a sorte de conseguir quem quer fazer o negócio, aí vem aquela lógica capitalista de que eles sabem que é mais difícil vender, ou mais difícil para nós conseguir fornecedores, então aí eles acrescentam os preços. Então aí, o que você podia comprar para fornecer dois, três, quatro hospitais, aí agora vai ser para só um. E aí, quando você consegue quem seja o fornecedor, vem um terceiro problema, que é pagar as contas. A gente tem um bloqueio financeiro, os bancos não estão tramitando as transferências da Venezuela para o exterior, e às vezes também não consegue como fazer esse pagamento. Então, é esse marco de dificuldade que a gente entrou na pandemia. Só que a gente também tem a fortuna de ter a solidariedade como um eixo principal do nosso relacionamento, nossa política exterior, e isso permitiu que a gente consiga muitos desses equipamentos, coisas que precisa, com a solidariedade com Cuba, com a solidariedade com China, com a Rússia, Irã, Turquia, países que estão cooperando com a Venezuela. E com o critério de que a gente acredita no multilateralismo, a gente foi para as Nações Unidas, falou com a Organização Mundial da Saúde, e eles também estão ajudando a fornecer essas coisas que a gente precisa aqui. Mas é um desafio, é difícil, mas não é, mas é que a gente está nessa tensão constante por causa do bloqueio mesmo. Com relação à questão do abastecimento de gasolina, vocês tiveram aí remessa, né, o envio de tanques petroleiros pelo Irã. Essa situação se normalizou? Como é que está a questão aí da gasolina? Não, hoje em dia ainda é um problema, né? E é assim, parte da nossa indústria petroleira dependia de, sabe, como assim, da gente receber gasolina da nossa empresa que está nos Estados Unidos, que é a Citgo. A Citgo foi roubada da Petróleos da Venezuela por causa também das sanções, foi entregada na mão da oposição que encabeça o Juan Guaidó. E aí, por exemplo, então a gente já não tinha essa facilidade de trazer de volta o produto refinado, a gasolina refinada, que era venezuelana, ia lá, se refinava e voltava aqui. Aí a gente começou a construir outras formas para fornecer a gasolina dentro do país, mas como a gente está, de novo, com esse bloqueio, é difícil para a gente conseguir também
equipamentos, componentes da gasolina, químicos que a gente precisa para fazer as misturas. Então, a produção interna da gasolina, que em outro momento era muito fácil, agora está sendo muito atingida. Com o Irã, por exemplo, a gente chegou a ter esse envio de vários barcos de gasolina e outros componentes para a gente recompor a indústria aqui. E só que assim, não é, tem sido difícil, os Estados Unidos ameaçam também os barcos com tomar controle desse suministro. E, de novo, tudo cai na mesma coisa. Eles falam nos Estados Unidos que o bloqueio é dirigido só para atingir o presidente Maduro, as principais pessoas do governo, mas, na verdade, o resultado é que todo bloqueio atinge a Venezuela inteira, porque não é o presidente só que não tem acesso à gasolina, é toda a população que está sofrendo esse problema. E faz parte daquelas coisas que esse grupo político do Juan Guaidó e pessoas assim estão pedindo o tempo todo mais sanções, mais medidas contra a Venezuela. Outra questão, Carlos, que é sempre bom a gente conversar quando está diante de um venezuelano e que está em Caracas, é a questão do abastecimento. A gente tem visto aqui no Brasil, o preço do arroz subiu muito, então estamos aqui diante de uma crise que começa, uma crise inflacionária aqui no país, e sempre teve muita notícia da questão da Venezuela, porque não tem alimento. Mas já faz um tempo que o presidente começou uma campanha de hortas urbanas, inclusive. Então, eu gostaria de saber como que está essa questão hoje. Em meio ao coronavírus, as pessoas conseguem ir ao supermercado e ter uma alimentação saudável e tranquila? Bom, olha só, de novo, faz parte das dificuldades que a gente está encarando faz tempo, com o caso do bloqueio. Só que a gente já tem conseguido algumas coisas dentro da produção interna. Na verdade, a gente viu que tá vendo aqui que tem projetos como o Plano Pueblo a Pueblo, que é um plano da organização popular, dos movimentos sociais, que está conectando as comunas com os produtores de alimentos em algumas regiões do país. E isso está ajudando, dentro da lógica da solidariedade, lógica da cooperação, está ajudando a fornecer alimentos aqui dentro das cidades. Também, assim, o presidente tem dedicado os últimos meses a fortalecer a produção de alimentos. A gente tem um programa chamado Gran Misión, para a questão de agroalimentos. Então, a gente está fortalecendo isso, enquanto a gente vê o bloqueio também causando dificuldades. Por exemplo, a gente tinha um acordo com uma empresa mexicana chamada Libre a Bordo, onde a gente estava fazendo uma troca de petróleo por alimentos. Aí essa empresa foi atingida pelas sanções dos Estados Unidos, não diretamente no que eles estavam fazendo, mas eles estavam atacando a empresa em outros lugares, em outros negócios da empresa, e acabaram quebrando a empresa. Então, aquilo que eles falam de que essas medidas são só para atingir o presidente Maduro ou o pessoal do governo, não é verdade. Porque aí você vê que eles estão atingindo qualquer coisa que possa aliviar ao povo venezuelano, porque a intenção última deles é criar um caos tão grande que vá produzir que as pessoas virem contra o governo ou que os militares virem contra o governo. Faz parte desse plano dessa estabilização. Só que até agora, na verdade, a gente tem conseguido, digamos, fortalecer essa produção interna e também se abastecer com a ajuda de outros países. O Irã, por exemplo, abriu um mercado aqui alguns meses atrás. Que é importante, é a primeira vez, na verdade, que um supermercado, uma linha importante de Irã, abre um espaço aqui na Venezuela, ou América Latina, e a gente está trazendo esses alimentos de lá,
E assim, sabe, coisas para tentar subverter o bloqueio. Ótimo. E uma a notícia última que repercutiu aqui no Brasil, entrando aí já no tema eleitoral, foi que o presidente Maduro liberou, e aí saiu aqui em muitos jornais e muitos veículos, liberou 110 presos políticos. A primeira pergunta que eu quero te fazer é se, de fato, essas pessoas, elas eram presas políticas, e por que motivo elas estavam presas? Eu acho que seria interessante esclarecer esse ponto aqui para a nossa audiência. Não, a primeira coisa é que não são presos políticos, a gente não tem aqui na Venezuela presos políticos, a gente tem pessoas que têm, nos últimos anos, têm se envolvido em ações de violência anticonstitucional e causando distintos tipos de problemas na sociedade que são políticos. Então, o que eles fazem, eles têm optado por isso, como parte do jeito que eles entendem de fazer política, mas não é, mas sempre é em violação das leis e causando violência, causando coisas que não, que qualquer outro lugar seriam também punidas, porque não se trata de uma punição política ou pela posição política, se trata de punir ações que são anticonstitucionais, ações de violência. A gente tem mortos aqui em 2014, 2017, tentativas de golpe de Estado, como teve, tentativas de assassinar o presidente com os drones. Então, várias dessas pessoas envolvidas nesses casos se envolvem nesses casos por causa da sua adversão ao governo, mas não significa que que eles estão fazendo política. Pelo contrário, eles optaram pela violência para impor o ponto de vista. Agora bem, o presidente tomou uma decisão aí, facultado na Constituição e com também o apoio da Comissão da Verdade, que é um órgão da Assembleia Constituinte. Para dar um benefício de um indulto a algumas dessas pessoas, com o espírito de que isso serve para facilitar, digamos, o diálogo e o reencontro no país. É importante que o pessoal fora, no exterior, saiba que essa é uma iniciativa porque a gente está, assim, como o governo, está querendo não deixar que a política saia do dia a dia, que as pessoas tentem usar a violência como fórmula para resolver os conflitos. A maioria do povo venezuelano quer resolver os conflitos politicamente, mediante o diálogo, sentando-se trabalhando conjuntamente. Então, essas medidas são medidas para tentar construir um caminho de confiança, construir um caminho para melhorar o relacionamento do governo com certas partes da oposição e chegar até um ponto onde a via da oposição não seja mais essa via da violência. E após essa ação do governo, que foi entendida por muitos, inclusive na Europa, foi muito bem recebido como um gesto de boa vontade para que a oposição tope participar das eleições que serão realizadas neste ano. A oposição não está coesa com relação a essas eleições. Então, qual é o impacto que este gesto teve? Então, por exemplo, o Henrique Capriles, que é uma oposição um pouco mais moderada, a que ponto chegamos? É um pouco mais moderada, tem sinalizado positivamente para essa participação. Enquanto Juan Guaidó, que seria essa extrema-direita, tem sinalizado contra. Como que fica o cenário eleitoral neste momento? Bom, a gente vai ter eleições, a gente vai ver como será. Enfim, é importante que o pessoal saiba que tem muita oposição que vai participar, porque tem vários partidos, não só é
o grupo que apoia, o que segue o Capriles, mas tem outro grupo da oposição que já faz meses está bem trabalhando para chegar a esse ponto das eleições. Eles pediram, inclusive, que o Supremo interviesse para garantir que as eleições vão se dar em dezembro, como está na pauta constitucional. Então, são distintos grupos, distintas visões da oposição, mas eles querem participar. É só um pequeno grupo de dirigentes da oposição, com Guaidó e algumas outras pessoas que estão aí, que eles estão na linha antidemocrática dos Estados Unidos, eles estão nessa linha golpista, eles, inclusive, querem ficar depois, assim, o termo dos deputados vence em janeiro e eles ainda pretendem desconhecer as eleições e ficar até algum dia. Na verdade, é assim, o maior obstáculo para a democracia venezuelana nesse momento é os Estados Unidos e esse grupo que eles apoiam. Porque, na verdade, não é nem eles, é que eles não podem ter uma outra posição que não seja a que os Estados Unidos dá para eles no Departamento do Estado. Então, esse grupo é de verdade quem está tentando bloquear as eleições, mas o povo venezuelano quer votar, como sempre, como você mesmo falou, a gente tem tradição de muitas eleições o tempo todo, é a força desse processo democrático aqui, e a gente quer participar como manda a Constituição, e eu acho que vamos ter um novo mapa político com uma posição que eu acho que está mais convencida da ação política e, inclusive, de rejeitar aquelas agressões tão fortes contra o povo venezuelano, como são as sanções, como são essas medidas de bloqueio. Então, isso eu acho que vai acabar fortalecendo o processo político venezuelano. Tem algum. O pessoal está começando a mandar perguntas. Vou começar com essa aqui da Lívia, que é mais rápida de responder. A Lívia pergunta: nessa eleição, o Maduro pode sair? Não, porque são eleições parlamentares. Parlamentares. Mas aí o que seria interessante explicar a respeito dessa eleição parlamentar é que hoje a Venezuela ela tem um ambiente bastante complicado, porque tem a Assembleia Legislativa em desacato. E tem a Assembleia Constituinte. Então, essas eleições, elas pretendem normalizar, né, essa situação. Então, se possível, para você explicar um pouco como que está funcionando o poder legislativo no país hoje, para a nossa audiência compreender um pouco melhor do que a gente está falando aqui. A gente tem um poder legislativo que está, como você falou, desacato, eles não estão cumprindo com as normas digamos, constitucionais, eles estão em desacato de uma ordem suprema, e aí as decisões que eles tomam não exatamente não entram em, não entraram em essa lógica. Mesmo assim, ao mesmo tempo, eu deveria dizer, a gente tem também uma Assembleia Constituinte que não é um poder legislativo à parte, diferente. Constituinte é um suprapoder que está por cima digamos assim, dos outros poderes já configurados, porque o poder deles vem diretamente do poder constituinte do povo. E a ideia do chamado constituinte foi para avançar, para pacificar o país que estava sendo conduzido a ter um momento de conflito por parte de uma oposição violenta. Esse poder constituinte acabou emitindo leis que podiam ser que têm caráter constitucional por causa de ser constituinte mesmo. E a gente conseguiu avançar diante aquele bloqueio, estancamento legislativo que a gente viu por parte da Assembleia Nacional.
Agora bem, esse trabalho da constituinte vai acabar também no fim do ano. Então, com a nova eleição, a gente vai renovar o poder legislativo e não vai precisar mais de ter essa assembleia constituinte fazendo esse outro tipo de trabalho, mais de cobrir os vazios da área legislativa do país. Voltei. Muito bem. Aí tem mais uma questão aqui, que também é mais curtinha. Afinal, Guaidó participa ou não desta eleição? Não, ele não. Até onde eu sei, ele não está participando nessa eleição. A gente viu. Mas deixa eu só falar uma coisa, mas assim, é importante também que ele não vai participar de novo, porque dentro da ideia que eles colocaram e que os Estados Unidos apoia, tá essa ideia de ser dois presidentes, como você falou, essa noção que não é realidade. A gente não tem dois presidentes, a gente tem um só, um, que é o Nicolás Maduro, que foi eleito pelo povo. Agora, os Estados Unidos promovem aquela ideia de que ele seria, de que o Guaidó seria um presidente interino e que tem alguma leitura da Constituição muito manipulada, muito errada, que eles tentam justificar, mas que está totalmente fora da lei, inclusive porque não, nem tem, mesmo que a gente não estiver fazendo essa eleição do jeito do legislativa, ele não tem como dar continuidade, não tem nada na previsão da lei que dê continuidade à presença do Guaidó no cargo de deputado, e muito menos aquela ficção de presidente interino. Só que essa é a estratégia dos Estados Unidos, porque eles convenceram, ou sei lá, chantagearam um grupo de países para reconhecer a Guaidó como presidente, achando que isso ia debilitar o governo, ia acabar que o resto da comunidade internacional ia virar as costas para a Venezuela, o que não aconteceu. Eles falam muito da Guaidó ter reconhecimento de 50 países, mas a ONU tem 193 países membros, então o resto sim reconhece a Venezuela, o resto inclusive votou na Venezuela para obter uma cadeira no Conselho de Direitos Humanos da ONU. 125 países assinaram aqui um respaldo e um reconhecimento à Venezuela na cúpula dos movimentos não alinhados. Então, é um pouco essa ficção de que tem dois coisas. Não, não, não tem dois, tem um só presidente. E tem uma outra pessoa que o Guaidó tentando, com o apoio dos Estados Unidos, pretender ficar até sempre aqui, até alguma coisa acontecer aqui onde ele consiga, ficar no poder. Uma coisa também que eu acho importante a gente tratar e esclarecer é que, assim, a gente viu, acompanhou com bastante alarmismo, bem alarmados aqui, a situação na Bolívia. A Bolívia teve aí a OEA, né, dizendo que as eleições haviam sido fraudadas, quando técnicos depois, posteriormente, disseram que não houve fraude nenhuma por parte do então presidente Evo Morales, e aí se derrubou um governo com uma naturalidade bastante assustadora. A Venezuela já não reconhece a OEA como um organismo capaz de arbitrar, né, nenhuma das suas relações. E chamou desta vez a ONU para fazer uma observação, um acompanhamento das eleições. Será que a gente pode confiar que a ONU terá um comportamento mais correto do que teve a OEA na Bolívia? Ou não sei, talvez também seja um tema delicado aí essa observação? Bom, a primeira coisa que do jeito que a gente faz o acompanhamento das eleições é que a gente não acredita nesse tipo de observação
onde a soberania do país fica por embaixo dos organismos internacionais. Os organismos internacionais que participam sempre nas eleições da Venezuela, eles vêm, participam, acompanham, olham, dão recomendações, falam das questões que eles veem ou não, mas não tem como virar, mudar uma eleição. E aí isso eu acho uma coisa importante, porque não é o propósito entregar a soberania do país a instâncias internacionais, é fazer um acompanhamento, ver que o processo está sendo feito corretamente e tudo isso, mas não entregar a decisão do povo em mãos de outra organização. O caso da OEA perdeu completamente qualquer tipo de possibilidade de ter um papel construtivo, porque a gente já viu o que aconteceu na Bolívia, como eles comunicaram um resultado que não aconteceu, um resultado adverso ao presidente Evo Morales, e acabaram colocando o país em um caos e agora tendo um governo títere, aí um governo de mentira, não? Porque não vem do povo, vem dessa confabulação de golpista, e que é exatamente digamos assim, o libreto que eles queriam colocar aqui na Venezuela, que assim, o Guaidó é isso, né? O Guaidó é aquela pessoa que estaria, sabe, tomando poder no meio do, com o apoio da OEA, nas eleições que eles declararam com fraude, tudo isso. É esse padrão que eles querem implementar aqui. Então, a Venezuela, isso não tem como acontecer, mesmo que a gente tenha acompanhamento internacional. De novo, a gente sempre tem acompanhamento de organizações internacionais, mas a soberania do povo venezuelano não pode ser transferida para mais ninguém. A soberania está no povo e é o povo quem decide quem é a pessoa eleita. O Gabriel faz uma pergunta bem interessante. Existe chance de fraude ou de que saiam dizendo que a eleição foi fraudada sem ter sido? Eu acho que vale a gente comentar aqui como funciona o sistema eleitoral, quais são as garantias que se tem quando uma pessoa vota na Venezuela. Tem um padrão um pouco diferente aqui do Brasil, por exemplo, né? Sim, bom... E você tem visto também aqui a Vanessa no nosso processo eleitoral, então a gente tem algumas diferenças, só que o sistema na parte técnica é muito difícil a gente ter algum tipo de intervenção, a gente passa por um nível de diferentes níveis de auditorias durante todo o processo, com acompanhamento tanto de um lado ou outro das candidaturas, então é muito difícil. Claro que politicamente eles, muitas vezes, não é a primeira vez, o mesmo Capriles que você falou, uma vez chegou a falar também que tinha tido fraude, e aí depois eles nunca apresentam as provas, né? Então faz parte daquele jogo político, não? Mas, então, para responder a pergunta, alguém poderia falar que houve fraude, só que porque seria parte daquele jogo político de tentar atacar a imagem do presidente, do governo, de tudo a composição do colégio eleitoral, tudo isso. Só que, na verdade, aqui é muito difícil. Tem muitas observações fora do país que já têm concordado muitas vezes que é o sistema que mais garantias dá. A gente faz, inclusive, um processo, a última eleição, a gente fez um processo de o 100% da auditoria para mostrar que não a gente não estava ocultando nada. Então, é um sistema muito bom, muito moderno, muito mais moderno do que, inclusive, eles têm lá nos Estados Unidos. Mas a gente sabe que o tema aqui sobre se as eleições são tem fraude ou não nas eleições não é, na verdade, um tema de fraude, é um tema de o posicionamento político daqueles grupos que não conseguem ganhar as eleições na plataforma deles. É casualidade que esse mesmo sistema, que quando eles falam de fraude, os Capriles falavam de fraude quando ele era candidato a presidente, mas quando ele ganhou a governação do estado Miranda, aí não tinha fraude.
E todas as pessoas que da oposição que ganha, aí esquecem de falar que o sistema é fraudulento. Então, faz parte desse jogo político, não é? Mas é um sistema muito confiável e é um sistema que tem reconhecimento, inclusive nos Estados Unidos, o Jimmy Carter, uma vez expressou o reconhecimento ao sistema. Então, é um sistema, na verdade, bem, na parte técnica, infalível. É curioso isso, né? Que quando eles ganham não tem fraude, quando eles perdem, sim, tem. A gente vê isso hoje no Bolsonaro, que antes de ser eleito disse exatamente isso, Trump está dizendo isso. Mas a oposição ganhou as eleições parlamentares de 2000, agora é 20, de 2016? A oposição chegou a ganhar essa eleição, né? Teve maioria. A maioria tomou posse, tudo foi reconhecido. Mas você sente que hoje, nessas eleições que se avizinham, a oposição pode vir com uma força tamanha, como foi aí em 2016? Ou depois de tudo que aconteceu neste período, você sente aí que eles se enfraqueceram perante a população? Olha, é difícil de fazer uma projeção de como ficaria tudo, mas tem uma coisa que é importante, que eu acho que muitas pessoas sabem que parte dessa oposição que foi eleita nas últimas eleições, 2015, e que entrou no período 2016, foi uma oposição que agora começou a pedir o bloqueio para o país, começou a pedir sanções, começou a fazer coisas que atentam contra a vida dos venezuelanos, não só contra o governo. Então, eu acho que muitas pessoas reconhecem isso agora e que esse grupo, em parte por isso, não quer se medir nas eleições, porque eles sabem que tem isso em contra. Eles agiram acreditando que eles iam conseguir o governo e que não teriam que responder ao povo por causa disso. Agora chegou o tempo que eles têm que responder para o povo novo, que vem uma nova eleição. Eles não têm como ganhar quando o povo sabe que são eles a causa, são eles que estão lá no Departamento de Estado pedindo sanções, são eles que estão pedindo bloqueio, são eles que tentaram fazer um outro golpe de Estado no 30 de abril do ano passado. Então, isso gera muito. E assim, que tem sempre apostado pela violência na política. E o povo, a maioria do povo, rejeita essa posição. Ainda nesse tema, a Carolina Ruth, ela pergunta: qual sistema de voto é mais seguro, da Venezuela ou do Brasil? Eu acho que o Carlos já falou, né, um pouco sobre isso, sobre a segurança do voto na Venezuela, mas é legal destacar que o sistema da Venezuela é 100% auditável. Então, você consegue. Tem um comprovante de papel que entra numa urna. Não, a pessoa não leva o papel, voto embora, mas ela vota, sai um papelzinho que ela imprime e coloca numa urna. Então, se dá uma falha, por exemplo, na urna eletrônica, você consegue auditar também pelo papel. Então, são vários pontos de checagem que você tem. Isso faz com que seja um dos sistemas mais seguros do mundo. Por Certo. isso também que é isso, a oposição ganhou. Quando ganhou, não reclamou de fraude. Não, e Mas quando. a importância é que eles não, assim, o que eles estão querendo agora é bloquear essas eleições. Eles estão querendo mudar para um outro momento, estão querendo construir aquelas condições para eles não precisar, na verdade, estar no processo eleitoral. Essa ideia que eles vendem de governo de transição, de um pacto que os Estados Unidos está colocando como proposta para a gente assinar, tudo faz parte de uma tentativa de não entrar nas eleições, de não deixar o povo decidir, porque eles sabem que o povo não vai respaldar. Outra questão aqui bastante interessante, tem bastante tema ainda para a gente tratar. A Nochila pergunta: sempre a mídia no Brasil fala da Venezuela e mostra um povo passando fome, fugindo do país, revirando lixo, etc. Afinal, qual é a verdadeira Venezuela? Carlos, como é que vocês trabalham,
essa contraposição, porque hoje eu estava até numa discussão agora há pouco num grupo de jornalistas, vem um integrante da grande imprensa, né, que a gente chama da, enfim, imprensa hegemônica, que seja, e faz uma reportagem, como essa que teve das pessoas revirando lixo, crianças, uma coisa realmente terrível. Como vocês atuam para contradizer coisas que são exageradas ou que são tem algum tipo de manipulação? Eu falo isso no âmbito internacional, porque é muito importante, né, a imagem que se tem fora da Venezuela e que hoje é muito negativa. Não, é muito difícil, porque aí, olha só, o que você está colocando é certo, já tem uma narrativa imposta, em base a coisas que são pegas fora do contexto, coisas que são manipuladas, e aí eles, a grande mídia, dentro do Brasil, nos Estados Unidos, na Europa, eles colocam já uma narrativa que se eu vou conversar depois, eu preciso... Eu não vou só responder perguntas sobre... Assim, as perguntas que você está me fazendo no momento. Eu tenho, na minha resposta, que desmontar toda aquela outra narrativa. É dobro trabalho, né? Desmontar a narrativa que está sendo colocada, mostrar qual é a realidade, e aí, às vezes, nem tempo tem, nem espaço tem. Eu fui diplomata nos Estados Unidos, e aí, só para um exemplo, né? Todos os dias você tem os grandes jornais colocando matérias contra a Venezuela. Contrárias, manipulando, sei lá. Aí, um dia, a gente decidiu, não, vamos dar resposta ao seu artigo, porque é um artigo muito ruim, a gente vai pedir um espaço no jornal para responder. E aí, eles foram e deram um espaço, então, claro, não é a primeira página como a da notícia contra a gente, é um espaço bem reduzido, pequeno, em outra parte do jornal, mas a gente colocou. Dois dias depois, vem uma outra notícia, assim, terrível contra a Venezuela, e a gente vai, vamos fazer de novo, vamos responder. Só que aí eles falam para mim, não, você não pode responder mais, porque você faz parte do governo, então a gente só deixa você responder uma vez cada 6 meses. Então, a mídia pode escrever contra a Venezuela todos os dias. Vou ter que reagir a isso, gente. Isso é um absurdo! Eu acho que tem um post. Uau! Uau! Eles podem escrever sobre a gente todos os dias, mas eu só consigo responder uma vez. Então, a cada 6 meses? A cada 6 meses. Então, é muito difícil aí fazer essa guerra, porque no fim das contas é uma guerra de manipulação, imagem, tudo. E as pessoas acabam repetindo coisas que não são, sabe? E construindo essas narrativas, né? Que é muito difícil, sabe? A gente teve problemas aqui com fornecimento de alimentos, com muitas coisas, né? Isso não é mentira, sabe? A gente vem várias dificuldades, por vários motivos. Primeiro motivo, sabe, porque a gente já falou bastante, a gente tem um bloqueio nos Estados Unidos, um bloqueio que inclui a alimentação, mas nos anos anteriores a gente teve uma queda importante do preço do petróleo, que é a principal fonte da economia venezuelana. Várias coisas, né, que são o motivo. Então, não é que não tinha dificuldades, só que, assim, você pega uma foto, você pega um momento, você pega uma coisa que acontece, e aí magnifica e coloca como que se a gente não... Sabe, como que se ninguém come nesse país, como que se a gente está em uma guerra civil o tempo todo. Eu ainda assisto reportagens na TV hoje falando sobre a Venezuela, e as imagens que eles botam são as imagens de confrontos nos protestos do 2014, 2017, quando isso parou por causa da Assembleia Constituinte. Né? A gente não teve mais esse confronto aí. Como é que, isso é importante, como é que a gente não consegue mostrar essa Venezuela nessa grande mídia com essa realidade? As pessoas ainda acreditam que a gente está aqui no meio de um confronto na rua, e o país está em paz, faz anos já que o país está em paz,
Sim, dificuldades econômicas, sim, dificuldades do bloqueio, mas a gente vive. A gente sabe, está tentando construir, tentando conseguir alternativas para seguir para frente. E nada disso sai na mídia. Então, é importante esse trabalho que você faz agora, o trabalho que outras pessoas fazem, para, na verdade, dar oportunidade ao povo venezuelano a expressar a sua realidade. Uma coisa, você falando, uma coisa que me vem à mente é que o governo da Venezuela foi um dos poucos aí da era progressista, da Onda Rosa, que investiu bastante na imprensa, né, numa mídia alternativa. Então fez a Telesur, mantém hoje a Telesur, que deveria ser multiestatal, mas que os outros governos deixaram de financiar. Mas a Telesur, ela encontra uma barreira, por exemplo, no Brasil, a barreira óbvia, a questão do idioma. Em outros países, já se tentou várias vezes cortar o sinal da Telesur. Então, como é que você vê essa questão, como chega, né? Então, apesar de vocês estarem fazendo esse esforço de comunicação dentro, como é que é a questão do esforço para fora? Uma coisa é dentro dos Estados Unidos tentar responder o Washington Post, mas como é que é da Venezuela aí de Caracas tentar chegar e trazer essa realidade para cá, para o Brasil, por exemplo? Não, é muito difícil. Eu acho que a gente ainda não viu com o elemento, you know, sabe, um elemento certo que é o que vai ajudar a gente. Mas eu acho que o desafio é essa criatividade hoje em dia. A gente tem a mídia, as redes sociais, tem mídia alternativa, tem que buscar essas outras fórmulas para a gente conseguir levar essa mensagem. Eu acho que é importante, assim, nos próximos anos, a gente se concentrar com o tema das redes sociais, porque aí é onde a gente tem essa oportunidade também de mostrar coisas que no bloqueio da grande mídia não consegue. Claro que também tem manipulação nas redes, né? Tem muitas coisas, mas é uma ferramenta que a gente precisa tomar e ir para frente com isso. Ó, ainda temos, enfim, um monte de perguntas e nos resta 10 minutos. Existe, no Brasil uma preocupação, imagino que não só no Brasil, mas aqui existe uma preocupação muito grande com relação a uma possível invasão dos Estados Unidos à Venezuela e, pior, com o apoio do Brasil. Então, existe, o Comitê pela Paz na Venezuela, tem se mobilizado, tem feito diversas ações. E existe essa rede que tenta dar esse apoio e divulgar a importância de se resguardar a América do Sul, o Caribe, como uma zona de paz. O que que tem sido feito? Recentemente teve aí o lançamento da Declaração pela Paz contra a Guerra na Venezuela. O que que tem sido feito de efetivo aí nessa questão da solidariedade dos povos para tentar evitar que se chegue a essa situação e, sobretudo, com o apoio da região, né? Tá aqui embaixo, gente, o link da petição que está sendo feita para apoiar aí a paz na Venezuela. Eu acho que é muito importante as pessoas se mobilizarem para defender essa questão da paz. A gente não é mentira que agora estamos diante de um governo nos Estados Unidos que fala abertamente de uma possível intervenção militar. Eles falam uma opção militar para a Venezuela, está sobre a mesa. Eles sempre falam isso, reiteram isso o tempo todo. O Trump já falou várias vezes que ele gostaria de fazer. E, bom, a gente tem. Não pode deixar de ter essa preocupação, porque não é qualquer coisa do presidente da principal potência militar do mundo falar isso. Agora, é importante o caminho da solidariedade, é importante a denúncia, é importante chamar a atenção, é importante também a consciência das pessoas. Eu acho que ninguém pode, na verdade, querer uma invasão da Venezuela. Nem com o apoio dos nossos vizinhos, né, do Brasil. Eu tenho certeza que ninguém no Brasil, independentemente de gosta ou não gosta do presidente Maduro, do socialismo, tudo bem. Mas apoiar uma guerra, uma invasão, um povo vizinho, eu tenho certeza que não está na mente das maiorias das pessoas.
É importante fazer esse posicionamento, é importante lembrar também para as pessoas que tomam as decisões no Brasil, os parlamentares no Congresso, ou mesmo o presidente, todo mundo, que o povo brasileiro não apoia uma guerra contra a Venezuela. Isso é importante. E assim como o pessoal faz nos Estados Unidos também, que apoia a gente também falando isso, em contra de uma intervenção do Trump, a solidariedade tem muita força sempre. A solidariedade é uma coisa que eu acredito. Bom, a gente agora acabou de fundar o Instituto Simón Bolívar para a Paz e Solidariedade entre os Povos, e a parte da linha nossa do trabalho é isso, precisamente, é alimentar essa solidariedade entre os povos e fazer tudo possível para a gente sempre ter a paz como objetivo, sabe, como nosso guia. Porque todos esses problemas podem ser resolvidos na diplomacia, com política, mas nunca virá nessa opção militar para nossos países. Isso já acabou, isso deu outro tempo. A Luana pergunta, os Estados Unidos têm força para invadir a Venezuela? E eu quero te emendar essa pergunta e fazer um link aqui com o que você estava falando. Os Estados Unidos realmente falam que a opção militar está sobre a mesa, mas o Trump, ele não invadiu nenhum país militarmente. Agora, ele tem feito ações que eu não sei se ele precisa, de fato, invadir um país. As desestabilizações que ele tem conseguido fazer, que os Estados Unidos conseguem fazer, teria mesmo a necessidade de invadir o país? Então, eles conseguem bloquear o petróleo, conseguem impedir a chegada de comida, conseguem impedir medicamento, a chegada de medicamento, então conseguem impor a um povo fome, miséria, conseguem impor um desgaste. Teve a questão, né, até do sinal de internet que eles prejudicam. Então, assim, é muita coisa que eles conseguem fazer. E aí eu deixo essa pergunta, né? Se eles têm força ou não, mas eles precisam mesmo? Será que não é um truque falar em invasão militar só para manter o tema quente, manter o medo, manter isso em cima, né? Manter esse tom? Bom, a guerra contra a gente eles estão fazendo, né? É uma guerra econômica, uma guerra por causa desse bloqueio que existe, tá aí, tá presente. Agora bem, eu também acho que, assim, não tem invadido, mas tem ataques na Síria, tem um ataque que matou o general Soleimani, general de Irã, que mataram no Iraque. E eu acho que são coisas, são ações que, se ele vê um ganho político, ele podia mesmo tomar essa decisão. Vocês têm que lembrar que Estados Unidos vai ter eleições agora em novembro, e que a Venezuela é um tema dentro das eleições, porque a Venezuela é importante, é um tema que pode decidir o voto do sul da Florida, onde tem perto de uns 100 mil venezuelanos que podem votar, sabe, tem nacionalidade dupla, eles podem votar nessa eleição. E aí está o lobby também anti-cubano, o lobby anti-nicaragüense. Então, esses são votos que eles estão tentando ganhar, e que podem ser ganhos, assim, como uma intervenção. De qualquer jeito, eu acho que a gente já está, como você falou, no meio de uma guerra, no meio de uma grande confrontação que causa dor na população venezuelana. E não precisa só, não é só naquele método convencional de invasão que a gente vê as agressões contra a gente. 3 minutinhos aqui nos queda. Aqui, leu o comentário da Helena Iono, grande Helena, que colabora aqui com a gente, está na Argentina. Carlos Ron, grande bolivariano, um abraço desde a Argentina. Aqui também os meios hegemônicos tentam levantar a oposição contra a Venezuela. Mas, por sorte, o povo peronista é lúcido e votaram por Alberto e Cristina, que já sabem como se defender do lawfare. Que bom que eles sabem se defender, porque aqui a situação está pegando contra a Argentina, né? Tentam também ficar esquentando um tema. Tem uma pergunta aqui do Ivan. Ele pergunta: quais as providências a Venezuela está tomando nos órgãos internacionais em relação ao bloqueio ilegal dos Estados Unidos? Qual a posição da ONU diante disso? Bom, primeira coisa, que eu mando um abraço a Helena e a ONU, que a gente conheceu lá em Brasília faz anos atrás.
A gente levou uma demanda contra os governantes dos Estados Unidos na Corte Penal Internacional. E aí a gente, porque a gente fala aí que essas sanções, essas medidas, faz parte de um crime de lesa humanidade. E a gente constantemente está atualizando aquele processo para eles, para tomar essas ações contra o governo dos Estados Unidos. Enquanto a ONU, bom, a gente vai, defende aí no Conselho de Segurança, em outras instâncias, a gente tem defendido a posição do venezuelano e tem criticado essa guerra que os Estados Unidos faz contra a gente, mediante as sanções, mas é um confronto difícil. A gente sabe que a gente tem o respaldo da comunidade internacional, tem um grupo de países que tem se encontrado em defesa dos princípios da Carta da ONU, tem um grupo de países também que se encontra em contra dessas medidas coercitivas unilaterais, e a gente toma posições conjuntas, está procurando como avançar nesse processo para minimizar esse impacto dessa política agressiva dos Estados Unidos. Só que o sistema internacional tem que se fortalecer e tem que conseguir as ferramentas necessárias para poder, de verdade, parar esse tipo de agressão. Então, a gente acredita no direito internacional e vai acompanhando esses processos. Maravilha. Bom, chegamos aqui ao nosso encerramento. Caso você queira dizer algo que nós não perguntamos, eu e aqui a audiência não perguntamos, fique à vontade, ou para considerações finais também, tem aí o microfone livre. Obrigado. Não, primeiramente eu acho que agradecer, Vanessa, esse espaço, eu acho importante, a gente está sempre firme aqui na Venezuela, sempre em luta, sempre com muito amor, muita solidariedade também com o povo brasileiro. A gente sabe também que não é um tempo fácil para ninguém, em meio dessa pandemia e outras dificuldades, mas a gente acredita na solidariedade, a gente acredita que a gente vai superar esses momentos, e só queremos mandar essa mensagem de solidariedade com o povo brasileiro e de sempre reconhecer que nós nunca vamos, mesmo que a gente tenha governos com posicionamentos diferentes, a gente nunca vai conseguir romper esse laço, esse vínculo entre os nossos povos. Somos povos irmãos, povos vizinhos, e estamos juntos na construção de uma América Latina mais forte e mais unida. Então, com isso, obrigado pela oportunidade e até a próxima. É isso aí. Muito obrigada por essa entrevista. Espero que tudo isso aqui acabe logo, que a gente possa compartilhar um rum venezuelano, o melhor que o cubano aqui. Que verdade seja dita, que meus amigos cubanos não me ouçam. Um beijo, tchau, tchau, até mais. Tchau. Obrigada. Tchau. Gente, é isso. Muito obrigada a vocês que ficaram conosco, que acompanharam. Curtam, comentem, compartilhem este material. Vocês sabem que a imprensa alternativa é feita por vocês. Então, faça aí como o Luiz Longini, que nos apoia e estava aqui comentando que conseguiu resolver a história do boleto. Gente, não me fale boleta. Pandemia e boleto são coisas que dão dor de cabeça. Eu sou terrível com boleto, boto tudo no cartão, porque não me dou com esses prazos doidos dos boletos. E vocês podem fazer assinatura aqui por este QR Code e pagar no boleto ou no cartão, como acharem mais fácil, conveniente. A partir de R$15 já vocês podem contribuir. Então é algo que é acessível e que favorece muito a nossa construção. Aqui, vocês viram que minha câmera caiu a qualidade? Não viram? Pois é, antes eu estava usando o celular como webcam e agora está dando pau. Então, é isso, gente. Muito obrigado, continue conosco. Muito obrigada, continue conosco, porque temos coisas muito legais para esta semana. Vamos começar a compartilhar
agenda de conversas, entrevistas aí nas nossas redes. Tá bom? Então, é isso. Curtam, comentem, compartilhem. E também aqui embaixo tá o nosso zap para você se inscrever e receber nossos vídeos, informações e tudo que estamos produzindo e aprontando aqui na Diálogos do Sul, que vem com muitas novidades para os próximos dias. Beijos, abraços e até mais. Cuidem-se, não saiam de casa. Gente, a pandemia não acabou, pelo amor de Deus. Tchau. Ai, perdi. Aqui.